Uma lancha com 72 pessoas a bordo bateu em um banco de areia no Rio Negro, na comunidade Vila de Moura, em Barcelos. 26 passageiros ficaram feridos e foram atendidos no hospital do município. A maioria já foi liberada. Somente 3 serão encaminhados a Manaus para exames complementares. A Capitania dos Portos investiga o acidente. 3 novas espécies de peixe foram incluídas na lista do Defesa. Uma delas é o famoso jaraqui. A pesca e a venda de surubim, capparari e também do jaraqui vão ser proibidas. Dona Antônia já começou a se adaptar. Agora mesmo estou comprando pescado. A partir de novembro vai ficar mais difícil encontrar essas espécies nas feiras. Para o Lorival, é prejuízo certo nesse fim de ano. Que fosse jaraqui agora, esses 2 meses, né? Mês de dezembro, outubro, novembro e dezembro. Aí se proibir vai complicar nós. A proibição começa no dia 14 de novembro e vai até o dia 31 de março de 2015. Nesse período, quem for pego na pesca ou na venda das espécies protegidas pelo Defeso, além de ter o peixe apreendido, vai responder por crime ambiental. A proibição é uma decisão do IPAAM. A medida é para garantir a reprodução das espécies na época da piracema. Mas o Ministério da Aquicultura e Pesca vai tentar reduzir o período do Defeso, pelo menos para o jaraqui. O que eles alegam é o seguinte, é que todas as embarcações da pesca vão parar, porque o peixe que sustentava o seguro defeso realmente nos 2 últimos meses é o jaraqui. E a gente estamos vendo aí essa questão desse prazo, negociar com o governo, que o governo é flexível também. Ao todo, 11 espécies vão ficar protegidas. Todos os anos os frigoríficos compram para suprir a necessidade na época do defeso. E esse ano nós não tivemos isso aí. Para comercializar os peixes proibidos, os vendedores precisam comprovar a origem. Só é permitida a venda das espécies criadas em viveiros. A mãe que matou a própria filha de 4 anos degolada em Lábrea, no sul do Amazonas, está internada em estado grave no hospital do município, segundo a delegada que investiga o caso. O nome dela é Vanusa Nascimento da Silva e não Vanessa, como informamos ontem. Ela tirou a vida da filha e depois tentou se matar, mas foi impedida pela polícia. E a polícia prendeu 140 quilos de maconha prensada em um porto particular na zona sul de Manaus. A droga estava em um carro de luxo e veio de Rondônia. A maconha estava escondida em uma caixa de isopor e uma mala de viagem no porta-malas deste BMW. O carro estava na balsa Rio Moa, que vinha de Porto Velho. A polícia chegou até a droga depois de uma denúncia anônima. A gente recebeu informação de que uma BMW branca iria trazer um carregamento cheio de drogas. Os 2 cidadãos que estavam para buscar o carro, um estava guardando um prisma preto e um cara desceu na balsa para buscar, no border metros, para buscar a BMW e efetuamos a prisão dos 2. Fábio da Silva Bandeira, de 29 anos, e César Pereira do Carmo, de 40, foram presos em flagrante e encaminhados para a segunda SICOM. Na delegacia, eles acusaram um ao outro de ser o responsável pela droga. A BMW está em nome de Luiz Eduardo Gomes de Souza, que ainda não foi encontrado. Os presos, os carros e a droga foram encaminhados à sede da Polícia Federal, que deve investigar o caso. E hoje a retirada dos ingressos para o jogo de Flamengo e Botafogo foi marcada por reclamações. Quem foi até a Arena Amadeu Teixeira precisou enfrentar o calor e a demora no atendimento. Nas filas não faltou reclamação, a começar pelo preço dos ingressos. Foi R$ 80 pela internet a meia, como lá no Maracanã é R$ 20, R$ 25. É um absurdo. Mas não foi só o bolso que pesou, a paciência também. Quem decidiu trocar o ingresso nesta quarta-feira pela manhã enfrentou lentidão na internet. No site está dizendo que era 8 horas da manhã, podia vir trocar, eu cheguei aqui 9 horas, aí estava a placa aí de 10. Aí eu tinha outras coisas para fazer, chegou agora, não tem internet. Aí fica complicada a situação. Não demorou muito e uma nova notícia. Tá sem sistema, sem sistema. Sem internet? Sem previsão para voltar. Internet de uma cidade não presta, aí o sistema tá lento.
Sem previsão de retorno do sistema, muita gente teve que esperar embaixo de sol a internet voltar. Esta mãe fez o sacrifício para trocar o ingresso do filho. Eu sou vascaína que veio pegar o ingresso para o flamenguista, que é meu filho. A senhora não vai assistir o jogo? Não. Teve quem aproveitou o movimento de torcedores para ganhar um dinheiro extra. Quem esqueceu o quilo do alimento para adquirir o ingresso por valor de meia, pôde comprar por aqui mesmo. Vendendo a quanto o quilo do feijão, por exemplo? Para cinco. Cinco reais. Vendeu quantos hoje? 10 quilos. Em média, 5 mil pessoas são atendidas por dia na Arena Amadeu Teixeira, na Constantino Neri. A troca dos ingressos pode ir até sábado ou até quando todos forem entregues. O Jornal em Tempo desta quarta-feira termina aqui. Você pode rever as nossas reportagens na nossa página do YouTube ou ainda no portal Em Tempo e pode interagir com a gente por meio do número do WhatsApp que está agora na sua tela. Bom, agora que são 17 horas e 12 minutos na capital amazonense, a gente se despede deixando imagens ao vivo lá da Arena da Amazônia, onde até agora, 5 e pouco da tarde, continua a fila dos flamenguistas e até outros que estão indo retirar os seus ingressos. A gente se encontra amanhã, 10 para as 5. Até lá!